Tranquilo, seu Fernando. Olha, o senhor vai ver que vai se sentir muito bem nesse asilo. Lá tem muitos velhinhos, como o senhor. Peraí. Vai fazer amizades. Eu não sou nenhum velhinho, menina abusada. Me deixem em paz. Vocês não vão me levar para nenhum asilo. Prefiro a morte, seus canalhas. Seu Fernando. Me deixem em paz. Podem levá-lo, por favor. O quê? Não se atrevam a colocar as mãos em cima de mim. Não! Ai. Me deixem em paz! Cuidado com ele, pessoal. O que estão fazendo? Por favor, por quê? Cuidado. Não havia necessidade de chegar a esse ponto, papai. Mas você é teimoso demais. Estão me levando à força. Por quê? Temos que começar dando a Luísa uma declaração juramentada de que foi a Fernanda quem deu os comprimidos errados para meu pai. Eu vou ficar presa 10 anos, Camila! 10 anos da minha vida perdidos nesse lugar! 10 anos que vão parecer 20 ou 30, sei lá! Você acha justo o que está fazendo comigo, Camila? O que foi, menina? Quem você acha que é pra falar assim comigo? É sério? A única coisa que eu fiz foi evitar que aquela asquerosa limpasse o chão com você. Você não fez nada por mim, você não fez nada por ninguém, você é uma... Cala a boca! Eu quero que tudo isso acabe, por favor! Quietos, quietos! Fiquem quietos! Camila! Que foi? Vai ficar chorando o dia todo pelos cantos agora? Hein? Vai ficar trancada o dia todo, chorando aqui que nem uma boba? Meu Deus, Camila! Não. Não, não. Filha. Filha. Que houve, filha? Não, não, não. Camila! O que você fez, Camila? Camila! Mas, Camila! Pelo amor de Deus, minha filha! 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 Camila! Camila! Camila, Camila, por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Não, não, não faz. Não faz isso comigo, filha. Não faz isso, filha. Por quê? Por quê? Camila!